Tereza Cristina tenta se livrar do escândalo que foi parar nos jornais. Desde que esse jornalista publicou detalhes da minha vida pessoal, ele não faz outra coisa senão me constranger. E a madame ainda vai passar por outro choque. O Antenor vai frequentar essa casa sim. Isso só pode ser uma brincadeira de muito mau gosto, Patrícia. Eu e o Antenor voltamos. Eu não tô ouvindo isso. Hoje, fina estampa.